Fala pessoal, beleza? Kelvin aqui. E hoje eu vou estar ensinando para vocês a como criar reflexo em objetos no Photoshop, beleza? Uma aula bem rápida aí, mas muito legal. Então, bora lá para ação. Eu vou criar um texto para a gente começar aqui. Vou colocar aqui o texto reflexo. Ctrl T, vou aumentar. Vou colocar aqui em letras maiúsculas. Beleza. Eu vou colocar um style aqui, vou colocar esse, que eu já tinha visto. Então, a gente tem aqui o nosso objeto, tá? Nosso texto, no caso. Para a gente criar o reflexo, a gente vai apertar as teclas Ctrl J para a gente duplicar essa camada. E é o seguinte, ó, um detalhezinho. Como eu tenho um estilo aqui na minha camada texto, eu preciso converter em objeto inteligente, porque facilita a aplicação do efeito de transparência, beleza? Então, vou lá, clicar com o botão direito, Convert to Smart Object, e eu vou jogar para baixo. Vou renomear aqui para reflexo baixo, tá? Baixo. E aqui vai ser meu texto, para facilitar a orientação. Aí eu tenho aqui abaixo, vou pressionar as teclas Ctrl T para abrir a propriedade de transformação. Clico o botão direito, flip vertical. Então eu inverti aqui para baixo. E eu vou arrastar aqui, ó, para a base do meu texto, ó, mais ou menos aqui assim, ó. Como o meu estilo tem uma sombrinha, vai ficar bem legal. Eu vou fazer o seguinte, ó. Agora eu vou criar uma máscara no meu texto, no meu reflexo, perdão. Vou pressionar a tecla G do meu teclado para habilitar a minha ferramenta de gradiente e eu vou escolher um aqui, ó, um básico, ok? De branco para o preto. Aí eu só pressiono aqui, ó, aqui no meio mais ou menos, com Shift pressionado e arrasto para baixo. Posso mais uma vez. Posso pegar também um pincel, ó. Um pincel com hardness em zero. E eu posso mexer aqui também para definir se eu quero mais ou menos aparente. Eu também posso mexer na opacidade aqui, ó. Então eu criei aqui já um reflexo. Se fosse no. Há uma coisinha que a gente pode alterar, ó. Aqui no meu objeto inteligente, eu vou tirar aqui a sombra, o drop shadow. Ok, pronto. Fica melhor, que aqui na sombra não tem. Aqui no reflexo não tem, aqui eu posso tirar também, ó. Tirei aqui o drop shadow, beleza. Opa, agora sim ficou mais interessante. Posso alongar se eu quiser, tá? Você fica à vontade para trabalhar aí com o gradiente ou com o brush. Aqui a gente trabalhou com o texto, agora a gente vai fazer com o objeto, que é a mesma coisa. Eu tenho a imagem desse carro, desse Onix aqui, está recortado. Eu duplico, Ctrl J, Ctrl T, flip vertical. Jogo ele para baixo, posiciono ele aqui abaixo, ó. E a única coisa que eu vou ter que fazer é colar aqui, ó, ele, tá? Então pressiono Ctrl T, perdão. Pressiono as teclas Ctrl Shift. E eu clico aqui, ó, na lateral, aqui nesse pontinho, para mim inclinar essa imagem, ó. Inclinei, colei um pneu ali e vou fazer isso aqui também, ó, nesse outro pneu, ó. Vou afastando aqui. Aí eu vou clicar aqui, ó, também, ó, com o botão direito em Warp. E aqui no meio, ó, eu vou afastando aqui um pouquinho esse pneu, ó. Posso colar aqui mais, ó, um pouquinho assim, mais ou menos. Pronto. Aplico uma máscara. E eu venho aqui na minha máscara, aplico um gradiente, ó. Posso afastando aqui, ó. Ctrl T. Opa. Aqui no objeto. Deixa eu tirar essa máscara aqui. Delete. Warp. Eu vou aproximar esse pneu aqui. Essa quininha aqui, ó. Eu posso mexer ela isoladamente. Aqui assim. Quanto mais próximo, tá? Fica mais real. E esse aqui eu posso afastar um pouco. Subir esse. Aqui, mais ou menos isso. Vamos ver agora. Aplico aqui.
Posso achatar ele aqui. Deixa eu desativar essa máscara. Deixa eu deletar ela aqui antes. Posso achatar aqui um pouquinho. Agora sim. Aí você vai vendo aqui a melhor forma que mais te agrade, beleza? Você pode trabalhar também a opacidade, ó, deixar menos ou mais aparente, e aí tá criado o seu reflexo, beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Deixe o like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal se você não é inscrito. Até a próxima!